O Palma saiu na frente na cobrança de falta. Catatal, Palmas 1 a 0. O Cascavel empatou na jogada de Zequinha, cortando para o meio e batendo para o gol. Tudo igual, 1 a 1. A virada do Cascavel veio com Carlão, 2 a 1. No passe errado do Cascavel, Taquá avançou e fez 2 a 2. Tiro livre para o Cascavel, Carlão na cobrança e deixou a serpente na frente, 3 a 2. Mas apertando a marcação, Hugo roubou a bola e ficou fácil para deixar tudo igual. Final: Cascavel 3, Palmas 3. O Cascavel segue na liderança, o Palmas em 11o.